Olá, eu sou o André Santanquet e eu vou fazer aqui um conjunto de apresentações mostrando algumas abordagens interessantes para a gravação de vídeo. Para isso, eu gastei o dia hoje fazendo a gravação com várias abordagens e vou concatenar os vários vídeos que você vai ver aí para apresentar para vocês quatro propostas de gravação de vídeo. A ideia é mostrar para vocês sobre gravação com câmera, assim, no ambiente externo, como na frente de um quadro, a captura da tela do computador, a gravação em tablet, usando um tablet, e a gravação usando um sistema de conferência, tá certo? Não sei se vai ser útil, mas no mínimo vocês vão se divertir bastante com as minhas atrapalhadas, ok? Valeu então, e agora vocês vão assistir concatenados os vídeos nas quatro abordagens, porque eu fiz gravações, na verdade eu fiz o que eu chamo de edição mínima, que eu vou falar isso em outro vídeo. Eu fiz as gravações separadas e apenas concatenei os vídeos sem editá-los. Ok? Eu vou compartilhar com vocês algumas práticas que eu adoto quando eu faço gravação externa usando um quadro ou em algum ambiente. A minha intenção aqui é falar de alguns princípios básicos rápidos que devem ser considerados. Então eu vou começar aqui por baixo falando sobre como configurar o ambiente para você fazer a gravação. Você tem que considerar, por exemplo, iluminação. Você deve estar observando a iluminação dessa gravação. Essa gravação está sendo feita com luz natural. Então, basicamente, eu escolhi um horário bom em que a sala, que é onde eu estou gravando, esteja iluminada e eu fiz a gravação. Eu acho que a melhor estratégia de gravação é usar iluminação natural. Distância. Eu escolhi uma distância que você consiga ver bem o que está escrito aqui no quadro. É claro que se o quadro fosse horizontal, seria melhor, porque aproveitaria melhor o espaço, mas é isso que eu tenho em casa. Câmera, eu estou usando para essa gravação o celular. Eu acho que celular hoje em dia é uma excelente opção. Eles têm uma imagem muito boa, a captação de som é excelente, eu usaria o celular. Agora deixa eu falar um pouquinho para vocês sobre o que eu considero como aspectos positivos e aspectos negativos de você fazer esse tipo de gravação onde você usa um quadro, por exemplo, e uma câmera. Então, eu vou colocar aqui positivos, que são os aspectos positivos, né? Então, a preparação, ela pode ser mais simples e mais barata, principalmente se a gente estiver considerando que você já deu essas aulas presencialmente e que vai adaptá-las para essa gravação. E eu acho importante destacar o adaptá-las, porque não fica legal se você tentar dar exatamente a mesma aula. Uma das questões que eu observaria é o tempo, é você tentar fazer gravações mais curtas, eventualmente, por exemplo, já deixando algumas coisas no quadro preparadas. É claro que eu acho importante ter coisas que você vá construindo interativamente no quadro também. Depende muito da disciplina. Por exemplo, um código pode ser interessante você ir construindo, mas você pode deixar algumas partes já preparadas. A interação com uma pessoa, com um humano, é importante. Você está me vendo aqui interagindo, eu acho que isso motiva mais. A produção exige mais preparo. E por quê? Porque você vai ter que preparar o ambiente, vai ter que ver a iluminação, o quadro, etc. Mas isso na primeira vez, depois não, depois dá pra fazer sem tanto preparo assim, porque você já vai reusando. Você tem que ter disposição de se expor. Na primeira vez você fica tímido, fica querendo regravar, repetir a mesma coisa. Mas você ganha rapidamente a capacidade de fazer isso sem muito esforço. E você não pode ter medo de errar durante a apresentação e se corrigir, não precisa editar o vídeo, fica assim mesmo, porque até os alunos se sentem mais próximos de você, porque quando a gente dá uma aula real é assim também. Essas são as minhas recomendações, né? Aqui são os pontos negativos, eu esqueci de colocar. Uma coisa que eu esqueci de falar, que eu acho que é um ponto positivo de usar um quadro, é que você pode ir interagindo, não é? Colocando setas, ligando coisas, destacando palavras, por exemplo, simples e barata é uma delas, aulas existentes, né? Interação humana,
Eu posso fazer uma revisão, por exemplo, e ir destacando interativamente com os alunos, isso é bom. Para você fazer isso numa tecnologia digital, você tem possibilidades, mas você vai precisar ter equipamentos um pouco mais sofisticados. Obrigado. Estou fazendo uma breve apresentação aqui do espaço que eu usei para fazer a gravação que eu acabei de mostrar. Então aqui você está vendo o quadro e a uma distância do quadro eu montei esse suporte. Na verdade eu tinha um suporte de máquina fotográfica, mas você pode tentar procurar uma coisa equivalente. E para poder prender o celular eu fiz esse suporte aqui. Está vendo que eu fiz aqui um... Eu peguei um isopor, na verdade, fiz essa cavidade. Esse isopor prende aqui no tripé, né? Tem que ser um pouco maker às vezes, né? E eu encaixo o celular aqui, aponto lá para o quadro e faço a gravação. É só isso, né? E é num espaço onde tem uma janela, vocês estão vendo, entre iluminação natural e dá para você fazer a gravação. Uma coisa que eu esqueci de falar na gravação é que você pode usar objetos, por exemplo, para fazer exemplos. Ah, você quer mostrar um autômato, você pode chegar lá e falar sobre como funcionam máquinas, coisas mecânicas e usar coisas afim. Eu vou mostrar para vocês agora essa abordagem para gravação de uma aula que eu chamo de captura de tela no computador. Essa abordagem, entre todas, é a que tem o menor investimento na preparação da infraestrutura. Por quê? Você só precisa de um computador e de um microfone. A câmera não é necessária. Se tiver, pode ser legal, você pode gravar um vídeo e ficar aparecendo assim no cantinho como eu estou aqui, mas você não precisa necessariamente ter uma câmera. Eu considero essa a melhor opção de entrada. Se você nunca fez gravação das suas aulas e você quer começar, essa é uma opção interessante. Você pode até começar sem a gravação no vídeo, porque você acha que ainda não está preparado, não sei o que, você pode capturar programas de computador rodando, né? O que, que eu chamo de programa de computador rodando? Bom, você pode, por exemplo, ter um navegador ou uma outra coisa, né? E pode comutar aqui, por exemplo, eu vou fazer isso aqui agora. Eu vou mostrar, por exemplo, um programa que eu uso, que se chama Jupyter, onde eu tenho código aqui, por exemplo, e eu consigo executar o código e os alunos veem o código sendo executado ali na frente, tá certo? Se você não é da área da computação e não quer mostrar um programa rodando, você pode mostrar páginas na web, por exemplo, mostrar alguma informação que tenha lá, você pode, enfim, mostrar o que você quiser na tela do computador. Isso eu considero uma vantagem, tá? Bom, você não tem o recurso da caneta. Ah, deixa eu falar um pouco sobre as desvantagens. Você precisa preparar o material no sentido que você tem que deixar os slides mais ou menos configurados para você poder. Eu vou mostrar que você pode anotar em cima e tal, mas você tem que ter uma preparação dos slides para esse tipo de aula online. E você pode não conseguir a interatividade que você deseja. Depende muito do que você tem como recurso. Eu vou falar disso exatamente agora. Então vamos pensar o seguinte: o que eu estou usando aqui para gravar essa aula, tá? O software que eu estou usando se chama Cheez, tá? Então eu vou passar aqui o slide. Esse software, ele faz essa captura. Não é o Cheez, não, desculpa. O Cheez é o software que eu estou usando para essa câmera que está aparecendo aí na tela agora, tá certo? Então eu precisei ter um software para mostrar minha imagem na câmera. Por quê? Porque eu estou usando Linux, isso é importante, o Ubuntu especificamente, não é o Windows. Daqui a pouco eu vou falar sobre o Windows, tá? E eu estou usando esse software chamado Kazan. E aí vocês estão vendo que eu estou tendo que fazer um... Não está muito confortável, né? Porque o Kazan, ele captura a tela, como você está vendo aí. Eu gosto do Kazan, ele é simples, ele tem uma contagem regressiva antes de começar, isso é legal. Mas ele não tem a funcionalidade de aparecer essa imagenzinha da minha câmera aí do lado, certo? Então isso não é uma funcionalidade que o Kazan tem nativa. Aí eu uso o Cheez para botar a câmera aparecendo do lado enquanto eu estou gravando. Se você não quer que a imagem apareça da câmera, o Kazan é perfeito, porque ele só vai gravar a tela e o seu áudio sincronizado com o que ele está gravando na tela.
tá certo? É, se você precisa de uma câmera, tem outras opções de software, eu não coloquei aqui, depois eu vou fazer um especial só sobre isso, porque agora é só um bate-bola sobre as opções. Se você está usando o Windows, já tem um tempo que eu não uso o Windows, então eu... A última vez que eu estava usando, há uns 2 anos atrás, eu ainda usava o Khan Studio. Eu gosto bastante desse software, apesar de ele ser simples, como o Kazan. E não aparecia, a última vez que eu usei, não aparecia esse videozinho do lado também. Tem outros programas que você consegue fazer essa câmera aparecer do lado. É, até a última vez que eu usei no Windows, eu não conhecia nenhum gratuito que fazia isso. Mas é uma outra opção para você fazer se você estiver usando o Windows. E aí o programa para você fazer a câmera aparecer do lado, se você quiser usar o Khan Studio, geralmente no Windows o seu sistema já vem com algum softwarezinho que faz a câmera aparecer. Bom, você pode gravar a sua tela, né? Porque é isso que o Kazan faz, ele grava a sua tela, e aí você tem os recursos do seu sistema de apresentação de slides, sei lá. O Google Slides tem esse ponteiro aqui, que você pode usar o ponteiro para ir apontando as coisas que estão aparecendo, etc, etc. Vai mostrando as coisas aqui na tela, etc. Assim, né? Uma outra opção que eu gosto bastante é que você pode gerar um PDF, tá certo? E ao gerar o PDF, então aqui eu gerei um PDF, vocês estão vendo? E ao gerar esse PDF, você pode usar o software de leitura do PDF para fazer as anotações no PDF. Então, se você estiver usando o Windows, o próprio Acrobat faz isso para você. Se você estiver usando o Linux, especificamente o Ubuntu que eu estou usando aqui, eu recomendo o Foxit, que é esse que está aí na sua tela. Os dois têm a funcionalidade de você poder ter uma canetinha com uma cor, você pode desenhar aqui na tela. Você está vendo que minha janelinha vai aparecendo e sumindo, mas dá para fazer assim também, se vocês quiserem, ó. Eu boto a janela de um lado, minha câmera do outro, para não ficar o tempo todo aparece e desaparece. E aí você pode mudar a cor da canetinha, tá vendo, ó? A espessura, a cor, né, da canetinha. Você pode fazer cores diferentes e pode riscar de maneiras diferentes, tá vendo? É claro que, assim, eu tenho uma apresentação também que mostra o tablet, tá certo? A desvantagem em relação ao tablet é que, a menos que o seu computador tenha aquela tela sensível, não é? Você não tem os mesmos recursos. Por exemplo, no tablet você consegue até mesmo, se for um daqueles que usa canetinha, não aquele que tem uma adaptação do touch, mas aqueles que vêm com canetinha, como o Tab A da Samsung, tem umas versões novas do iPad e outros assim. Se esse tiver realmente uma canetinha com precisão, você consegue inclusive escrever formas, etc., como se estivesse num quadro. No computador, a menos que você tenha um computador com isso, se for um esse como o meu que não tem, aí isso que eu estou fazendo aqui que você está vendo é usando o mouse mesmo. Só que usar o mouse já é assim, você tem que, para você desenhar, escrever e desenhar, você vai ter que ter uma habilidade um pouco maior. Não é a mesma coisa você ter uma canetinha, tá certo? Mas é uma opção de entrada se você quiser usar, né? Assim, você pode começar desse jeito. Você tem, por exemplo, se você quiser escrever, ao invés de escrever com a canetinha, tá certo? Você pode, por exemplo, usar o próprio recurso de anotação que o seu programa de PDF, tanto o Acrobat quanto o Foxit tem, que você consegue inserir texto, desculpa, é esse aqui, você consegue inserir texto e escrever no seu slide, né? Aqui a fonte de letra está pequena, né? Mas eu consigo aumentar a fonte de letra, né? Botar uma coisa grande aqui, né? Uma outra vantagem, tanto aqui quanto no tablet, é que você pode depois gravar esse PDF, o Foxit e o Adobe, eles gravam com as anotações e distribuir para os alunos. Então isso é uma coisa legal também que você pode explorar aqui. Ok? Obrigado. Olá, eu estou fazendo essa gravação para mostrar para vocês como fica a abordagem de usar um tablet para fazer uma gravação de aula
combinando slides que estão aparecendo aqui em cima e o meu vídeo. Então, essa abordagem, eu vou falar um pouquinho sobre ela, então eu vou aproveitar a mídia para falar um pouco sobre o uso dessa abordagem, tá? Ela tem vantagens, né? Você tem tudo que você precisa no equipamento, então tem a câmera, você até consegue fazer os slides nele se você quiser, mas nesse caso eu fiz os slides no computador e estou passando aqui nele. Você tem um programa que combina slides e anotações com câmera, né? Então, por exemplo, você está vendo aqui a minha câmera do lado, isso é uma funcionalidade do software que daqui a pouco eu vou falar, que eu ativo simplesmente e ele põe a minha imagem de câmera aqui do lado e grava os slides, né? Uma coisa interessante é que esse tablet específico que eu tenho aqui, ele vem com essa canetinha, é um Samsung, né? É um tablet Samsung A, eu acho. E ele é um equipamento que não é tão caro, né? Na época eu paguei R$1.000 por ele. E ele, aqui no Brasil, né? E ele tem essa funcionalidade de você riscar sobre ele. Então eu consigo riscar de duas maneiras. Por exemplo, isso que eu estou mostrando aqui é um PDF, tá vendo? E esse PDF ele tem a funcionalidade que vem no próprio Adobe. Pera aí que eu estou me batendo aqui no Adobe, mas ah não, é que desculpa. Esse aqui não é o PDF não. Esse aqui eu estou mostrando no Google Slides, tá? Mas eu vou comutar aqui para o PDF, tá certo? Então esse aqui é um PDF, por exemplo. E aí o Adobe tem essa canetinha aqui embaixo, tá? Que você pode fazer, peraí, ó, esse vídeo eu posso mudar de lugar e colocar aqui, por exemplo, tá certo? Legal, né? Eu agora vou fazer aqui comentário, aí ele me dá essa canetinha, eu consigo riscar, tá vendo? Então, por exemplo, eu estou dando uma aula interativamente, eu posso ir riscando as coisas e interagindo. Por exemplo, aqui, ó, eu posso pegar aqui, pegar essa canetinha, posso engrossar a caneta se eu quiser e posso riscando as coisas que estão na tela, apontando. Isso é legal quando você quer fazer uma aula interativa, porque você vai falando assim, ah, quais são as minhas vantagens? E aí vai. Às vezes você tem um gráfico de uma arquitetura, uma coisa assim, e você vai destacando a arquitetura aqui e ele vai gravando. É bom que você consegue fazer uma interação parecida com o que você faria no quadro, por exemplo, né? Fica legal. Você também consegue, se for um PDF, pegar essas coisas de destaque, por exemplo, destacar alguma coisa que está aqui, tá vendo? É bem legal isso, se for PDF. Você também pode pegar o seu programa de slides, botar o slide na tela e ir fazendo. Então isso é uma vantagem. Se você usar um outro programa que não tenha próprio recurso de anotação, você pode usar um recurso que o próprio tablet, o meu, tem isso, que ele é um recurso que vem aqui que ele permite que você anote em cima de qualquer coisa, tá? Então você pode ter o que ele chama de escrita na tela, aí você consegue, ele faz uma foto. Bom, eu uso com pouca frequência, então agora eu devo ter feito alguma coisa errada, né? Ele tirou, parece que uma foto. E agora ele permite que eu escreva, tá vendo? E essa escrita é sobre o software, tá certo? Então, e aí eu posso salvar, por exemplo. Então eu consigo, na verdade, fazer um programa que escreve sobre qualquer outro programa. Isso é legal, tá? Ok, o que seria a desvantagem? Você tem que preparar um material melhor, porque você tem que ter os slides mais ou menos configurados para o que você vai fazer e tal. Você talvez tenha que comprar equipamento. Tem tablet mais simples que não tem escrita, tem esse aqui que é um que tem a canetinha, que não foi tão mais caro e ele funciona bem, não é? Está sendo gravado nele. Você pode também ter a ideia de deixar um slide aqui, ó. Esse aqui é o programa que eu estou usando, chama Do Record. É um aplicativo que você baixa gratuitamente e você faz uma gravação como essa que você está vendo aí, tá? Você pode, por exemplo, ter um slide que fica em branco lá, e nesse slide que fica em branco você pode usar com quadro para ir anotando.
fazendo suas anotações, aí você pode mostrar lá, montar um diagrama, fazer as coisas aqui e ir dando sua aula, como se daria num quadro, por exemplo. Tá. Você também pode usar um software de desenho que você tenha de preferência e sair anotando, sair escrevendo, ele vai gravar tudo e depois ele vai mandar para os seus alunos. Ok? Obrigado. Eu queria destacar para vocês dois recursos que eu não tinha mostrado no vídeo anterior. Quer dizer, um deles eu mostrei no vídeo anterior, mas talvez não tenha ficado muito claro, que é a possibilidade de anotar em cima da tela, independente do programa que está sendo usado. Então eu resolvi fazer o seguinte, eu escolhi uma página web, como essa que você está vendo aí embaixo, e essa página web eu vou anotar em cima dela. Então o que eu vou fazer? O meu tablet, ele tem uma funcionalidade, por falar nisso, esse é um Galaxy Tab A. Ele tem uma funcionalidade que vocês vão ver aqui, que é essa funcionalidade que aparece com uma canetinha, e ele tem essa escrita na tela, que eu mostrei mais ou menos, né? Não deu para entender tão bem. Essa escrita na tela, ele faz o quê? Ele fotografa a tela que vai ser anotada e te dá recursos de anotar sobre ela. Então, por exemplo, eu posso anotar sobre essa página web que está aqui, que ele capturou na hora. Tá vendo? Então, aí eu posso, tem borrachinha, tem recursos de você ir anotando sobre ela. Tá certo? E aí depois você pode... pode trocar cor, tá vendo? Caneta. E pode ir fazendo em cima do que você quiser. Você não precisa ter, por exemplo, slides compartilhados. A segunda coisa que eu quero mostrar é a possibilidade de você ampliar essa tela aqui, ó. Tá vendo? Você consegue fazer um vídeo maior. Eu acho que, deixa eu ver se eu consigo. Eu acho que talvez isso seja o máximo. Eu achei que ele ampliaria mais. E aí, uma das coisas que pode ser interessante é que em algum momento, se você quiser, você pode interagir com alguma coisa do mundo real. Por exemplo, aqui eu tenho um quadro, eu já não estou mais com luz natural, pouca luz natural, então a imagem já não fica tão clara. Mas aí eu trago o quadro para cá, ou interajo com algum objeto do mundo e trago para a câmera, já que eu consegui ampliar a câmera. Era isso que eu queria mostrar para vocês. Olá, nós estamos aqui realizando uma gravação no Google Meet para testar não só como fica o resultado da gravação depois que você faz isso. Deixa eu aumentar minha imagem aqui. Eu sou o André, que estou capitaneando a reunião. A gente quer testar como fica o vídeo final, a qualidade, etc. E o que, que aparece, o que não aparece. Então, eu convidei 3 alunos para participar desse Meet comigo. E a gente vai fazer alguns testes aqui e aí depois você vai poder ver como é que fica isso no resultado final. Então, eu vou voltar aqui para aqui em cima, né? Eu consigo clicar no piano e voltar para a tela onde estão os 3 alunos aí. Eu vou pedir para a gente fazer os seguintes testes. Primeiro, eu vou pedir para vocês aparecerem no vídeo para as pessoas verem como é que fica, tá certo? Então, vocês podem aparecer aí. Ó, o Matheus está ali, o Marcos, então está aparecendo o vídeo. Tá lá, estão aparecendo. Agora eu vou pedir para vocês colocarem falarem alguma coisa para ver como é que sai no vídeo. Podem falar alguma coisa. Oi. Boa tarde, gente. E aí, gente? Então, tudo alguém bem? Coloca. No chat, por favor, para a gente ver como é que vai sair o texto no chat. Que vocês têm aquele chat escrito que tem no Google Meet, que é um negocinho que tem em cima aqui. Não é? Deixa eu botar minha tela maior. Tem, então, aqui no caso é aqui à direita, tem um balãozinho. Eu vou clicar no balãozinho. Tem uma mensagem do Matheus: olá, né? Já tinha outras que os alunos iam colocando. O Marcos mandou um oi. Eu não sei como é que isso sai no vídeo. Vocês vão ver aí pela gravação, tá certo? Agora eu vou testar como é que fica, mostrar um slide e como é que isso sai na gravação. Então, para isso, eu vou dar um present now. E eu vou compartilhar minha tela, certo? E a minha expectativa é que esse compartilhamento saia no vídeo. Então eu vou agora, estou compartilhando minha tela, eu coloquei aqui a minha tela. Vocês estão vendo aí a minha tela? Sim, estou vendo a tela. Essa é a tela com meus slides que eu estou apresentando para a gente ver como é que sai na gravação do vídeo. Esse aqui é um outro slide, onde eu falo, por exemplo, sei lá, eu posso estar apresentando sobre como fazer
um vídeo com e sem edição, é um material que eu estou preparando para gravar daqui a pouco, tá certo? Então, isso aqui é para vocês verem mais ou menos como é que fica. Então, eu acho que é isso. Vocês têm mais alguma ideia de alguma coisa que a gente deveria testar? Eu acho que não. Talvez anexo, tem a opção de mandar anexo. Mas isso eu não sei se... Deixa eu parar a apresentação, né? Eu não sei se precisa para ver como sai no vídeo. É. Ah, pode ser. Alguém mandar alguma coisa? Vocês querem mandar alguma coisa para mim, para ver como é que sai aí? Alguma coisa assim? Eu não sei como é que faz isso. Eu vi que tinha opção, mas eu não sei como é que faz. Anexo do Google Agenda. Enquanto vocês estão procurando, eu vou falar uma coisa. Como foi que eu comecei a gravar essa conferência, né? Na hora que eu comecei a conferência, à direita e embaixo, tem três bolinhas do Google. E se você clicar nela, tem uma opção lá de Start Recording. É claro que você tem que estar usando uma conta do que eles chamam de... É uma conta especial do Google, não é a tradicional, que as universidades geralmente têm, que é o Google Suite, que tem o Meet com essa funcionalidade. Tá certo? Alguém mandou algum anexo? Deixa eu sair aqui. Então, deixa eu tirar o pino, voltamos. Bom, mas eu acho que isso aqui é suficiente, né? Eu vou agora parar a gravação, tá certo? E a gente vai ver o que acontece. Quer dizer, quando eu parar a gravação, o que vai acontecer? O Google Meet vai gravar numa pasta do Drive o meu vídeo, tá certo? Então, vai aparecer no seu Drive, na raiz Meet Recordings, e aí vai aparecer esse vídeo e você também vai receber um e-mail com ele. Então, agora eu vou clicar aqui no Stop Recording e vai terminar. Então, até mais a todos. Até mais. Você me aguentou aí numa maratona, passando por essas quatro abordagens, gravação com câmera externa, vamos chamar assim, captura da tela do computador, gravação com tablet e gravação do sistema de conferência. Algumas coisas, como você vai ver, não tão perfeitas, né? Tem muitas coisas que não estão bem resolvidas, por exemplo, essa minha solução usando slide e webcam em software diferente, atrapalha um pouquinho na hora que você passa o slide. No fundo, isso também serve como uma provocação para aqueles que quiserem compartilhar as suas experiências de eu tenho um software melhor, que funciona assim, faz isso, faz aquilo. Eu, por exemplo, gosto muito do Kazan, porque quando eu gravo muita aula na sala, por exemplo, e aí eu não uso a câmera, né? Nem sempre você precisa estar usando a câmera, né? Uma outra coisa que dá para perceber é que por exemplo, essa gravação agora, essas gravações de final da tarde, a iluminação já não está muito boa, porque eu passei o dia gravando e essa gravação e algumas outras, a que foi feita no computador, por exemplo, da captura da tela do computador, já está com uma iluminação artificial. Aí vai contra aquele princípio que eu falei, que o melhor é ter iluminação natural, tá? Tem outras coisas que dá para explorar, eu não vou explorar tudo aqui para não ficar muito longo. Por exemplo, eu consigo ampliar, aumentar essa tela aqui, por exemplo, durante a gravação do vídeo. E atrás eu poderia colocar um quadro e interagir o quadro com o slide, tá? E assim por diante. Dá para fazer várias coisas assim, eu vou ver se eu tiver tempo, depois eu vou explorando outras coisas com quem quiser acompanhar. Em resumo, o que você tem que considerar na hora de tomar a decisão é quanto tempo você tem para preparar o material, que aí você vai ver se é uma preparar slide, coisa no quadro, quanto tempo você tem para gravar, porque às vezes uma gravação de um vídeo vai exigir um pouco mais de tempo. Eu vou mostrar um outro vídeo onde eu não recomendo edição, tá? Então, eu não acho, você tem que tentar fazer de uma vez, né? Mesmo que você cometa erros, se corrija, você faz uma tirada só. O máximo que você pode fazer, mas nem sempre, é o que eu estou fazendo nesse vídeo aqui, que eu chamo de edição mínima, que é gravar vários pequenos vídeos e concatenar. Então, eu usei a edição mínima aqui para você ver como é que funciona. Então, eu não editei os vídeos, porque tem os vídeos que eu concatenei, eles têm pedaços de início e fim lá, né? Então, não fica tão elegante, mas é a edição mínima. Eu gravei cada um deles e concatenei, só isso. E eu vou mostrar nessa outra
Eu vou explicar como é que você consegue fazer isso de uma forma bem simples, tá? Você tem que considerar quais são os recursos que você dispõe. Você tem câmera, não tem câmera, tem computador, não tem computador. Então, tudo isso vai ser usado para você decidir, né? E quais são os requisitos. Às vezes, ah, eu quero mostrar um programa de computador rodando. Então, esse é um requisito que vai te levar a capturar uma tela de computador, por exemplo. E assim por diante. Ok? Muito obrigado por assistir e eu vou gravar outros vídeos nesse mesmo espírito.